no. Será que eu ainda sei tocar? Peraí. Já sei. Dirigindo a moto. Dirigindo a moto. Eu ia pela estrada dirigindo a moto com felicidade. Dirigindo a moto. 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 Eu ia na estrada dirigindo a moto com muita felicidade. Yay! Dirigindo a moto. O que tá acontecendo aqui? Dirigindo a moto. Um policial me parou aí. Ele perguntou se eu tinha licença pra dirigir a moto com felicidade. Eu disse, seu guarda, pelo amor de Deus, não precisa de licença pra ser feliz. Eu mudei língua, não tô infeliz. Eu não sei mais o que cantar. Seu guarda, por favor, não venha me parar. Você vai ter que deixar a moto, ele disse. Então eu saí correndo com a moto e fugi. Dirigindo a moto, ilegalmente dirigindo a moto. Dirigindo a moto, agora sem fronteiras, agora sem barreiras. Dirigindo a moto, eu estou tão feliz. Não importo com seu guarda, porque eu estou feliz. Dirigindo a moto.